Olha só, aqui com a Dona Conceição dos Balaios. Bom dia! Bom dia! Qual a ideia do vídeo? A ideia do vídeo é só mostrar a casa, porque tem muita gente me pedindo para mostrar a casa nova, onde eu tô, que dá não vir, aí fica naquela curiosidade toda e eu tô pronta para mostrar. Como é que ficou a decoração, enfim? É, alguma coisinha que eu já arrumei. É o mais tudo bem? Mostrar. O mais tá tudo bem, graças a Deus. As crianças estão pra escola? Estão pra escola. Pois vamos mostrar a sua casa nova com... Aqui todo mundo já conhece, que aqui é uma garagem. É. Não? Quem sabe futuramente um carro aqui? É, Deus ajude. Faça aqui. Que nem eu, bote um carrinho de mão na garagem. Ah, até que é uma boa ideia. Aqui é a primeira sala, tá, que as paredes estão um pouquinho enfeitadas. Ah, sim. Nem. Que é seu pai? Não muito. É. Ah, a não. Foto do meu pai tá ali, que é pra mim tá olhando de vez em quando. Eita. Porque ele já partiu, mas pra mim ele tá sempre presente aqui. É verdade. Mostrar aqui melhor. E aqui é da onde a senhora recebe aquelas mensagens, é, WhatsApp, com Facebook. Certeza. E a ideia aqui das garrafas na parede? É, eu botei na parede porque quando eu vou varrer a casa, não preciso ficar tirando elas de lugar. Ah, certo. Olha só que legal aqui, essa mini estante com... Linda que ela ficou aí. Tudo é mini. Peraí, mostrar mais aqui a do canto. Aqui são aquelas peças que a Maria mandou. É, e aí é um chaveirozinho que eu comecei a fazer. Pra decorar ou pra vender? Pra vender se eu achar quem compra. Se eu não achar quem compra, vai ficar aqui. Essa daqui é uma tartarugazinha que tem num desenho que a menina gosta de assistir. Diz que é o Rafael. Esse você que aqui. Fez? Foi eu que fiz. Olha, perfeito. Aí essa tartarugazinha aqui, ela é normalzinha mesmo. Tudo no crochê? Tudinho. Aqui é uma flor que eu fiz. As meninas pegaram e colocaram aqui. Que é um chaveiro. Você tá falando das suas filhas, né? É, a minha menina. Eu faço e guardo, elas vão buscar e colocam aqui, acho que é pra ficar bonitinho. Aqui um morango. Aqui era pra ser um morango, na realidade é um tomate. Ah, virou um tomate. Virou. É. Pois muito bem. Aqui uma rede na varanda. É, uma rede pra me balançar quando tiver com calor. Esse biquíni também já foi eu que fiz, ele é um golfinho. É, eu pensei que era uma traíra. Não, é um golfinho. Aqui é a segunda sala, que ainda está faltando um bocado de coisa. Tem um colchonete ali. Tem. Televisão, mais uma rede. A televisão, mais uma rede aqui, onde a menina fica assistindo. Ah, entendi. Aqui é o quarto da moça, pode mostrar também, tá tudo tranquilo. Só por alto, sim, que... Mas tira aqui a cortina aqui. Ah, sim, pensei que tava pregada no chão. Não, tá não, tá tudo organizadinho. Quarto das meninas. É, o quarto das meninas. Muito bem. Um guarda-roupa ali de solteiro. Não, das minhas bonecas. Esse outro aqui também pode mostrar. Todo mundo não quer ver? Ah, sim, é. Pode mostrar. Que é o seu boa. Quarto? É, o meu quarto. Tá tranquilo. Porém, um pouco escuro. Tem janela? Tem janela não. Só tem uma lâmpada. Ah. Tá é tranquilo. É só por alto do seu quarto. É. Onde, é. Como é que chama? Com cobertor pra formiga? É muriçoca? É, muriçoca. Aqui tem muita. Ah. Aí a gente não aguenta. As mensagens caem direto ali. Tá caindo direto. Aqui é minha terceira sala. Muito bem. Aqui está o que todo mundo tava querendo ver. Ah, pronto. Gente, é impressionante. Como é que um armário vem tão pequeno na embalagem depois que monta? É, olha tão o tamanho. Pequeno. Olha o tamanho que fica. Esse aqui é que todo mundo está querendo ver. Ficou lindo. E seu primo que monta? E esse aqui foi um colega meu que montou. Perfeito. Ele veio lá da Esperantina exatamente só pra montar ele aqui. Ele fez doação da montagem? Fez. Pronto. A pessoa que mandou é o que mora na Bahia? Eu não sei exatamente no momento onde que ele mora, não. Só sei que ele mandou e eu converso com ele todo dia. Pois é, mas você não lembra o nome dele? É Luzimário. Ah, Luzimário, exatamente. É. É lindo esse armário. Olha só essa decoração aqui. Ele no disse vidro. Ele tá super feliz. Que não tem como mostrar. Faça um favor pra mim, abre essa porta dele. Mas o vidro aqui é decorado. É. Aí cheiro. Ele tá todo arrumadinho. Cheiro de novo. Pois é. E com suas peças.
Ficou lindo, muito lindo. E eu tô muito feliz. Ah, muito, e muito, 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 muito. Tá feliz? Tô sim, muito. Ah, pois é. É a primeira vez na minha vida que eu tô morando num lugar próprio, meu. Que tudo seu. Tudo meu, praticamente tudo meu, que todo mundo já sabe da história, não preciso falar mais. Sim. Mas é a primeira vez na minha vida que eu tenho um armário. Eu, tá com bastante tempo que eu sou dona de casa e não tinha comprado um armário agora, graças não a Deus. Não tinha sobrado umas moedas. Tinha não. E agora ganhou de presente. Ganhei um presente. E muito bonito, muito bonito. Muito bonito, eu tô super feliz. Tá vendo, isso é uma coisa tão simples que às vezes nos alegra. Você tá dizendo, tão feliz pelo simples armário. Pois é. Porque era um sonho eu colocar minhas coisinhas dentro do armário. Organizar. Eu não tinha. Mas eu tô muito feliz, graças a Deus. Sou uma pessoa de bom coração, me doou. Aí tá aqui, tá tudo arrumadinho. Vou ter o máximo de cuidado com ele, pra ele não se estragar assim tão fácil, não. Porque eu amei esse armário. Já imagino o cuidado. E aqui é outra peça sua. É, com certeza. Mostra aqui, que eu tava vendo aqui. Que isso daqui é a invenção minha. É uma invenção muito maravilhosa, porque... linda. Mas como é? Com aplique de bijuterias? É, de bijuteria, essas pedrinhas aqui. Ela aqui, no caso, na minha ideia, ela é uma noiva. Ah, certo. Aí eu coloquei ela aqui e ela tá aqui, de boa. É pra cobrir o prato de comida. É, bota comida e a gente vai colocar. É o cobre-mosca, como é que é? Que a gente chama? É, abafador. Abafador, é. Que cobre-mosca. Com certeza. E aqui, ainda mostrando aqui a geladeira. É a geladeira. Não tá muito boazinha não, mas tá me servindo muito. Mas tá gelando. Tá, sim. Pois pronto, tá ótimo. E aqui é o quarto da... Aqui. Aqui é a dispensazinha. Por enquanto ainda tá... Tô vendo que ali embaixo é ovos? É. É onde eu tô colocando uns ovos, que é pra mim deitar. Que tem uma galinha já quase choca. Aí o outro celular fica aqui, como é que é? É o outro celular, o da antena, esse aqui. Ah, certo. Só pra ligações. Entendi. E aqui chegando na cozinha. E chegando na cozinha. É pequenininha, mas dá pra mim rodar dentro, que eu também sou pequenininha. Só pra uma pessoa. É onde eu cozinho na lenha. Tô vendo aqui. Que por enquanto o fogo não está aceso, meu feijão já tá cozinhado. Já, né? De ontem. É, eu boto pra cozinhar, porque de repente precisa eu fazer uma viagem rapidinho. Que é o fogão. É. O bebedouro. É ligado na energia? Não. Ah, certo. Só pra me pegar e colocar aqui, pra me tirar daqui e colocar na geladeira. Entendi. Aí tem minhas outras coisas arrumadinhas pra cá. Aqui é o meu banheiro. É, bem organizado, tá bem organizado. Quer que mostre o banheiro? Pode mostrar, pode ficar à vontade. Tá tudo tranquilo. É um banheiro simples. Aí não tem vaso? O vaso é do outro lado. Do outro lado de que dá? É no outro banheiro que tem aqui. Ah, tem outro banheiro aqui? Tem. Ah, é separado. Aí é só o vaso. Acendeu a luz bem na hora certa. É separado. É. Entendi. Muito bem. E aqui a pia. É. Aí se alpende que vocês puxaram depois, ou ela foi construída direto assim? Porque ela vai declinando. Essa arrumação que foi a mãe mandou fazer depois. Realmente, a cozinha era lá. Ah, entendi. Onde é a sala. Aí lá tinha uma pia. Que essa pia, eu já tirei ela de lá, porque não tava dando certo lá. Como já tem essa, não precisa outra lá. Ah, entendi. Aí é no caso que a casa tem três salas. Aí aqui a cozinha fica dividida bem no meio, que aqui era pra ser uma cozinha americana. Ah, certo. Mas aí como as madeiras é madeira redonda, não, as emendas são muito perto uma da outra, não teve como fazer a cozinha americana, que era pra ser só o balcão sem essa parede. Sei. Escute, quer dizer que muitas pessoas queriam ver como é que ficou, as suas coisinhas, a sua casa. É, muitas pessoas queriam ver como era que ficou a casa, como é que tá toda, se tá toda bem arrumadinha. Aí é aquela história, sou simples, sou do interior, sou da roça, como todo mundo conhece, mas eu gosto de manter minhas coisas tudo arrumadinho. Com certeza, é, né? Porque a gente, né? Não é porque a gente mora no interior que a gente deixa as coisas tudo bagunçado, não. E sujo, né? Tem que ter, tem que estar arrumadinho, tem que estar bonitinho. É porque de repente a gente recebe uma visita inesperada, porque tem gente que gosta de fazer surpresa pra gente. É verdade. Aí chega e acha a casa toda bagunçada. Não, todo dia eu tenho essa luta de limpar a casa, arrumar as coisas, tudo arrumadinho. Como se fosse... Ah, seria bom se todas as mulheres... Quer dizer, todos donos de casa. Que na verdade, quando a gente fala mulher, o homem também é dono de casa. O homem também envolve. Seria bom se todos nós tivéssemos essa preocupação, como se fosse chegar uma pessoa... É, sim. Porque às vezes a pessoa relaxa tanto que... Nem se importa, aí pensa que não chega a pessoa, tá tudo desarrumada, e pega a gente de surpresa, hein? Porque uma casa bem arrumada vai fazer bem primeiramente a quem? A nós mesmos. É, a nós mesmos. A organização, a limpeza. Arrumado,
A gente se sente mais à vontade. A gente arruma para as pessoas, mas a gente arruma primeiramente para a gente. É, primeiramente para a gente. E tá aqui, tá toda arrumadinha. Tá tudo ok. Bora voltar aqui, tá ótimo. Agora voltando aqui lá para a sala de chegada. Pois eu amei essa peça aqui, ó. Muito linda ela. Como diz a minha amiga, é coisa de luxo. Ah, tá. Coisa de luxo, é. E a outra está ali com as coisas de trabalho. Ah, pois vamos mostrar. Você até pensava em mostrar. Ah, já tinha me pedido para mostrar seu, onde era que eu tinha colocado as coisas. O seu ateliê, vamos dizer assim. Não está bem organizado ainda não, porque você sabe que aonde tem criança, elas gostam de estar brincando com as minhas coisas. Elas organizam, desorganizam? Elas ajeitam, elas desarrumam de novo. Você, aqui tem todas as suas... Aí minhas coisas estão tudo para cá. Que eu desacupei lá, porque lá de repente chega uma pessoa aí pra dormir, aí não tem espaço. Aí eu deixei minhas coisas tudo pra cá. É bom. Pra mim ter mais espaço lá. Um puxa-saco. Um puxa-saco, é. Pois ela é, ainda bem que... Ela tá um pouco escura, bem que tem umas bagias de feijão. Ainda bem que você tem muito espaço. Graças a Deus. Tanto a gente precisa desse espaço aqui. Não é? Ali é outro banheiro. É. Na verdade, aqui que é a sua casa, lá é a casa da sua mãe. Lá é a casa da mãe. Aqui foi feita pra mim, mas eu não cheguei a morar aqui. Certo. Aí, como eu vim direto pra cá, casa grande, desocupada, não vou ficar na grande, que a pequena não vai me caber mais. Aumentou. Ah, sim, tem uma produção de feijão aqui. Tem, que já tá quase no ponto de apanhar já, esse feijão. Como diz a mãe, já dá um cozinhado. Dá. Aí aqui seria o quê, essa parte aqui? Aqui é a casa das galinhas. Ah, aqui. Pra ali é o cercado das galinhas, elas estão lá dentro. Ah, as casas, a galinha aqui tem o direito a uma casa própria, tem, porque sim. Ficou bem construída. Ficou. Mas vamos voltar para ali para a gente conversar mais. Mostrei a casa, como tinha muita gente me pedindo. Agora dá para todo mundo ver como é que está, como foi que ficou, tudo organizadinha. E eu vou finalizar o vídeo mandando um abraço para todos os meus amigos, aqueles que me seguem. Muita gente me pede, ah, fala no meu nome, eu tô com saudade, eu quero o vídeo. É, nunca mais eu te vi, como é que tá de saúde, como é que tá as meninas. Olha, eu quero dizer que a minha saúde está ótima. As minhas filhas também estão bem, graças a Deus, estão estudando agora no momento. E tá tudo sob o controle, Deus está no comando, Deus está organizando tudo, resolvendo as coisas para mim. E tá tudo na Santa Paz. Eu quero deixar um abraço e um beijo para todos vocês. E que eu estou sempre aqui, sempre estou gravando. Eu só vou gravar agora, só lá, mas para o meio... Lá para o final do ano, né, que a gente vai organizar umas coisas aqui, eu vou me preparar para me fazer um vídeo mais... que chame mais atenção um pouquinho. Porque tem gente me cobrando por que eu não fiz mais vídeo trabalhando, não sei o quê. No momento não tem como eu trabalhar. Agora, a partir do mês de julho, se Deus me der a permissão, que eu espero que sim, eu tiver com a mesma saúde que eu tô hoje, eu vou fazer um serviço ali que vai ficar na curiosidade de muita gente. Eu não vou dizer ainda o que é. Mas vocês vão ver, se tudo der certo, vocês vão ver o que é que uma mulher é capaz de fazer. Vocês podem aguardar, esperar que isso vai acontecer. E também eu quero agradecer pelos presentes que eu já ganhei, que não são poucos, são muitos. Eu agradeço a cada um de coração e que essas pessoas tenham em dobro, que Deus dê a elas o que elas repassaram para mim. E principalmente, em primeiro lugar, muita saúde. Porque se a gente tiver saúde, a gente conquista o restante. Agradeço a cada um daqueles que me ajudaram com objetos, com dinheiro, com qualquer coisa que tenha vindo. Tudo que veio, eu amo do fundo do meu coração. E também agradeço pelas mensagens, que cada um é mais bonito do que a outra. Muita mensagem de força, muita mensagem de amor, mensagem de carinho. Eu agradeço aquelas mensagens que são de amor, de carinho e de uma outra forma também, porque eu entendo a cada mensagem que vem,
Eu entendo e respondo de acordo com a mensagem. Eu estou muito feliz por estar brilhando na vida de vocês. Porque eu realmente, eu me sinto uma pessoa humilde e simples. Mas na vida de vocês eu sou a maior estrela do mundo que está brilhando na vida de vocês. Então eu fico feliz por mim, por vocês. E vou continuar sendo essa estrela para vocês. A Conceição do Balaio. A Conceição dos Balaios. Hoje eu recebi uma mensagem pela primeira vez. A mulher me mandou uma mensagem perguntando se eu era a moça dos vídeos. Eu peguei, mandei uma foto minha para ela, porque não tem foto no meu perfil. Eu mandei uma foto para ela. Com certeza é ela que tá mandando mensagem ali. Daqui a pouquinho eu vou ver se não, é. Não, o aparelho não para de gritar. Não, para não. Ela é bem daqui de Fortaleza. Eu tô recebendo mensagem do mundo inteiro. É mesmo, Conceição. Você tem mais ou menos quantos contatos? Inteiro. Eu acho que não tenho capacidade de eu dizer assim, o total não, mas na faixa de uns 2.000, por aí assim. Acredito. Então, acontece assim, as pessoas acham que a gente pode estar respondendo toda hora, então a gente pede muita desculpa, porque a gente não pode estar toda hora no WhatsApp. Ainda mais o meu caso, por exemplo, nesse momento estou aqui no interior gravando com pois a senhora. Sei. E aí, às vezes estou editando, estou em outra região, enfim, que às vezes as pessoas entram em contato com a gente e acham que a gente quer se aparecer, não respondeu, enfim. Não responde. Mas não tem como você responder todo mundo, não tem como. A gente lamenta muito. Eu estou fazendo o seguinte, eu só estou dando conta de responder todo mundo porque eu respondo de um dia para o outro. Por exemplo, as mensagens de ontem, que caíram ontem, eu já respondi todinha hoje. Acabei de responder ainda agora em pouco. Depois que eu terminei de arrumar a casa. Eu já respondi as de ontem tudinho. As de hoje, eu respondo um bocado hoje. O restante vai ficar pra me responder amanhã. Porque assim tem condição de eu dar conta. Porque seria muito bom se a gente tivesse a oportunidade de responder de todo mundo, agradecer, mas conversar, mas não tem como. Não tem, eu só peço desculpa. Pedimos, eu não respondi todos no mesmo dia. Mas da forma que eu tô fazendo, eu ainda não recebi nenhuma reclamação. Só é mensagem mesmo boa, de força. Eu já recebi alguma já. Eu não recebi, graças a Deus, eu não recebi nenhuma mensagem de reclamação ainda não. Só é mesmo de elogio. Que eu estou lá, tô sempre respondendo todo mundo, né? Eu nunca deixei ninguém esperando. Peço muita desculpa, pedimos muita desculpa. É, a gente pede desculpa porque a gente sempre falha. Até porque nem Jesus agradou a todos, né? Mas tá tudo bem, tá tudo ok. O que importa é o amor e a amizade que a gente tem e que a gente repassa pra eles do outro lado, né? Porque é isso que eles estão lá esperando. É ver a gente com essa alegria. E eu quero que todo mundo saiba que eu tô super feliz. Graças a Deus.